Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base quebrando gelo, quase 300 ciclos aí, né? Estamos no beta ainda, sem novidades por enquanto. E vamos lá, pau na máquina. Eu tô me preparando aqui para as últimas comidas que faltam da DLC, que seria, eu preciso do molusco, né? Fazer o molusco, eu acredito que ainda a melhor opção seja, seja o quê? Criar o cascudo e transformar ele em molusco por aqui. Né? Eu não sei se ainda tá funcionando, é até uma maneira de testar. Certo? Porque, o que que acontece? Será que faz... Eu nunca mais mexi com esse bicho, mas é que assim... aqui, ó. Pra você conseguir trocar o cascudo pra molusco, você precisa que ele fique habitando em água. E a quantidade de água que ele tem que habitar é maior do que a quantidade que tem pra, por exemplo, escovar ele, tá? E aí ele fica entrando e saindo da água o tempo inteiro, é um saco. Fica abaixando essa porcentagem, abaixa, acho que mais rápido do que ela sobe, se não me engano. A última vez que eu vi, acho que era isso. Mas, de qualquer maneira, nesse esquema aqui, o problema é que você tem uma chance de vir o próprio cascudo de volta, né? Ou então você tem uma chance de vir o carvulho, né? Então é 50% de chance aí de vir um molusco, né? Mas aí você volta o carvulho de novo pra lá e aí ele volta, só que é 50% de chance dele ser um cascudo, né? Porque a mutação pode ser pra trás ou pra frente, né? Tanto faz, ele pega uma das mutações que o bicho tem. Então, como são duas possíveis, tem 50% de chance de ser um dos dois. Deixa eu ver se tem algum sobrando, algum cascudo pirulitano. Aqui, ó, tem um cascudo pirulitano aqui vacilando, ó. Vamos mover ele pra lá, só para que vocês compreendam. Move ele pra cá. Acompanhando o Gabriel aqui, na tarefa de levar ele pra lá. O que ele tá indo fazer? Ah, tá, é verdade, tem que passar aqui por dentro da base. Por pouco tempo, né? Ó, vamos ver o que vai vir. Entregou. Não, filho, é aqui, ó. Isso aqui. Vem. Dá um passo pra frente. Ô, mardito. Aí. Olha lá, tá vendo? Analisou o cascudo e... Pode ser um carvulho ou um molusco. Foi um carvulho. Tá vendo? E aí a porcentagem dele de virar cascudo... Ó como já tá subindo, ó. Já foi pra 33%. Já mudou, já. Tava em 32, assim que ele nasceu. Já foi pra 33, daqui a pouco vai pra 34 e vai invertendo. Isso por quê? Porque ele não está dentro de etanol. Tá diminuindo a do molusco aqui, na verdade, tá vendo? De ele virar molusco, ó, tá caindo antes, ó. É que tá caindo as duas pela metade, já tá 34%. Só esse tempinho que ele ficou fora do etanol, já subiu 2% a chance dele virar cascudo. Aí a gente move ele pra cá de volta. E aqui eu tenho que pôr aqui carvulho também, né? Carvulhinho e carvulho. Certo? Porque aí eu coloco aqui pra carvulhinho e carvulho pra ser retirado daqui. E ele pode voltar a ser cascudo de novo, né? Então, assim também. Certo? Aí a gente utiliza essa mecânica aqui. Uma vez por ciclo, vira uma criatura. E é o suficiente. É o que a gente precisa. É um molusco mesmo por ciclo. É mais que o suficiente. E aqui eu preciso ainda fazer a retirada, né? Dos ovos. Como aqui a prioridade é mais alta. Olha lá, nasceu um agora. Só foi eu olhar. Olha lá, pegou e soltou aqui, ó. Porque tava faltando ainda pra completar. Deve ter completado agora. Não, ainda tem 5. Cabe mais ainda. E aqui eu preciso fazer o quê? Vou colocar um carregador de transporte aqui. Esse carregador de transporte, a gente vai ter que... fazer um carambolê nele aqui. Ele vai puxar por aqui, por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. E vai descer aqui. Ops. Mentira, vai descer aqui. Vai descer por aqui. Ele vai ter que entrar aqui, ó. As ovas vão ser soltas ali. Então isso aqui encata aqui. Isso é pra automatizar, tá? Não é obrigatório, não. Você pode deixar os duplicantes levando lá com a mão mesmo. Só colocar as pontes aqui. Pronto.
Aí aqui a prioridade é sempre desse cara aqui, né? E a menor é esse aqui, ova. Ova de cascudo. Pronto. Daí sempre que tiver uma ova aqui no chão aqui, ele vai priorizar jogar na incubadora, tá? Ao invés de colocar aqui no transportador. Já já eu preciso começar a tomar cuidado com esse etanol aqui. Mas por enquanto ainda dá pra arriscar. Agora eu vou mexer com o vulcão. Aqui tá feito. Eles vão construindo aqui. Já tá pronto já. Já já tá tudo finalizado aqui. E aí vai começar a chegar as ovas lá embaixo pra fazer a troca. E aí eu preciso só de um lugar pra dar conta desse carvulho aí. Carvulho não, né? Molusco. E vamos mexer nesse vulcão. Vamos lá. O que eu falei no episódio passado? Eu esqueci de um pequeno detalhe aqui, né? Que é a viscosidade, né, do magma. O magma ele só escorre 9 blocos de maneira normal. Né? Acima disso, ele só escorre pressurizando. E aí causa isso aqui, ó. Causa esse gargalo aqui na parte de trás. Pra gente resolver isso, tem que ir fazendo uma escadinha. Então, a partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, esse último bloco aqui não pode ter. Aqui deveria ser a escada, ó. Certo? Então, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O 9 aqui não. Pera aí. O 8, né? Na verdade, é um pra trás aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá certo? Vou quebrar esse bloco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui já é aqui, ó. Esse bloco aqui não vai ter, ó, 9. E aí esse aqui também não tem, ó. Que é o 9. Então são 8 blocos. É, o 9 ou é 10, mas de qualquer maneira, tem que escorrer. Aí então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí o 9 é aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí o 9 é aqui. 1, 2, 3. É isso aqui, ó. É isso aqui. E aí aqui eu vou ter que quebrar. O certo mesmo era eu escavar por baixo, né? E aí o material já cai aqui, ó. Depois a parte de cima fica mais fácil de eu limpar. Ah, tanto faz. Tanto faz. Vai por baixo, por cima, faz o que você quiser. Isso aqui vem até aqui. Aí pra construir isso aqui mais fácil. Escadinha. Vai esquentar tudo aqui. Vai virar um pandemônio isso aqui, mano. Aqui eles conseguem construir. E aí aqui eu consigo quebrar essa lateralzinha. Só que aqui eu não consigo, ó. Começa a abrir aqui já, certo? Porque isso aqui eu tenho que quebrar até aqui, ó. Até acelerar esses processos aqui. Aqui se eu quebrar aqui eu já jogo esse magma pra cá. Diminui a quantidade que tem aqui na ponta. Olha como é que tá a temperatura aqui, ó. Tá lembrando, né? O traje só aguenta até 730... 730 graus. Acima disso o duplicante começa a tomar dano de temperatura. Na verdade aqui tá certo, né? Vamos tentar secar isso aqui. Pra levar embora essa água. E aqui vai tirando. Consigo limpar aqui? Consigo. É. Achei que ia ser um pouco mais difícil. É que não tá tão quente aqui, né, ainda, né? Mas vai esquentar. Aqui, ó. Esses blocos aqui vão ter tudo sair, ó. Também tem pouco magma aqui no canto. Assim, ó. Aqui, até aqui. Eu não vou abusar aqui, não, tá? Vou manter desse tamanho aqui mesmo. E o magma escorre. Não tô nem aí, não. Só preciso remover isso aqui agora. Preciso fechar aqui. Ficar arriscando muito não. O mais importante é o canal de magma aqui tá disponível. Eu ia fazer com um bloquinho só, mas errei, né? Errei feio. Aqui ainda tá a 1000 e poucos graus. Aqui, na verdade, né? Tá 500 e pouco. Até aqui os duplicantes aguentam, ó. No bloco da frente aqui já dá ruim, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Já tá 1000 graus aqui, ó. Esse de cima. É... Quebrando esses dois aqui, já vai escorrer, tá? Esse magma que tá aqui em cima aqui. Certinho, ó. 8, 9, escorre. Aqui, ó. Olha lá. Aí, o Carlos foi o boi de piranha. Pronto, corre. Ih, ficou preso. Corre, corre. Tô correndo contra... Corre. Rapaz. Quanto falta pro vulcão romper? 5 ciclos. Será que ele chega lá? Monta aqui e desmonta aqui. Olha lá, tá vendo? Baixou aqui, ó. O cidadão conseguiu se prender aqui. Tome daí. Tome daí, Lucas. Lucas é o caçula da base. Ele não vai chegar, não. Tem que tirar o traje dele.
Acho que eu vou ter que tirar o traje dele. Mas eu vou ter que tirar o traje dele com certeza. Pronto. Vai pra base. Ih, agora ele pegou o ar quente, diminuiu a temperatura, o movimento dele 50%. Não foi uma boa ideia ter tirado o traje. Ele não vai passar daqui, ó. Ele vai desmaiar. Só que ele já vai desmaiar com pouco oxigênio. É, não tenho maca na base. Putz, mano, você vai morrer. Vou fazer umas macas aqui. Vai morrer. É a primeira vez que eu interajo com o magma, eu já vou matar um duplicante. Olha lá. Agora ele tá quase... O problema é que ele já vai desmaiar sem oxigênio. Não, vai dar ruim isso aqui, mano. Tem oxigênio em algum lugar aqui pra ele respirar? Tem oxigênio poluído aqui. Acho que aqui ele consegue uma bolha. Aqui, ó. 300 gramas. Consegue. Ele vai respirar aqui. Focando. Aí, ó. Respirou. Escaldando. Beleza. Aqui ele pode desmaiar já. Não tem problema. Alguém salva ele. Pronto. Desmaiou. Aí, beleza. Já sabia que ele ia desmaiar. Tava na cara, tá? Alguém já tá trazendo ele pra cá, ó. Deixa eu até mudar uma coisa aqui nas prioridades que eu acho que eu tinha esquecido. Que era a atenção médica. Muito alta. Alguém já deve ter resgatado ele a essa altura. Já mesmo. Pronto. Tá salvo. Tá safe. Eita, vomitou. Oh, a galera deu uma estressada em Eduardo Frank. Já vai fazer uma área de convivência pra eles. Pra dar uma batida nesse estresse aí. Acabou ficando esse etanol no chão aqui à toa. Ó, no final das contas, o dióxido de carbono tá tomando o espaço dele aqui, ó. O gás natural tá dando uma subida pra base aqui e não era isso que eu queria. Vamos abrir... Deixa eu fazer uns blocos aqui, ó. Pra dar uma passagem melhor aqui pro dióxido de carbono. Pra ele descer. Pronto, aí a temperatura aqui já tá... Daquele jeito já. Olha que doideira, ó. O bloco adiabático aqui, ó, de obsidiana, ele já tá 160 graus já. E aí ele transporta essa temperatura pra fora, é claro, né? O ideal mesmo, é que você utilize, por exemplo, um bloco permeável ao ar. Aqui teria que ser ácido, né? Nenhum desses aqui aguentaria a temperatura. Nenhum. Só o aço ou então o wolframito. E aí você faria isso aqui assim, ó. Essa escadinha você... Mas tem... pra fazer isso tem que estar no vácuo, tá? Pra não ter transferência tem que estar no vácuo. Então usaria dessa forma, ó. E aí colocaria os blocos por fora. Mas como eu não coloquei no vácuo, vai assim mesmo. Eu faço camada dupla de proteção. Aí eu, agora que aqui já tá dessa maneira, eu venho com o bloco aqui, ó. E rocha ígnea. E faço essa camada aqui, ó. Certo? Aí eu vou evitar essa transferência pesada. Fazendo assim. Agora que só faltou a escadinha por fora aqui, né? Aqui. E aqui. Aí, na verdade é um pra trás. Aqui. E a gente vai fechando a parede dupla, a próxima fiada agora, né, com rocha ígnea. E aí, parede dupla é praticamente zero a condutividade. Aí, ó, essa é a ideia. Ixi, Maria. Tô aterrado. Socorro. Ai, cliquei. Pô, eu sempre faço isso, né, mano? Ai, meu Deus do céu. Mas é bom fazer de vez em quando, né? Pra galera ver aqui o verdinho aqui, ó. Bora, gente, né? Bora. Aí, pronto. Quem é que tá soterrado? Mas que cacetada, hein, mano? Esse soterramento aqui eu nunca vi, viu? Com a cabeça pra fora é a primeira vez. Ah, não. Ele soterrou embaixo. Esse eu nunca vi mesmo. O cara soterrou com a cabeça pra fora. Só os duplicantes mesmo, não tem como. Isso aqui tudo vai virar areia depois, essa terra aqui. 3.3 ciclos. Vamos ver como é que tá aqui a situação. Dos cascudos. O carvulho ainda tá aqui, ó. O que aconteceu que esse carvulho não foi retirado daqui? Tem ponto de retirada e tem ponto de soltura. Gabriel tá vindo. É que agora eu coloquei manual, né? Deixa eu tirar aqui. É, o Gabriel tá vindo agora. Vamos ver. Puxou. Beleza. Aí alguém tem que pegar a tarefa de trazer ele pra cá agora. No caso, o Almirante Arcanjo já pegou. Aí, agora tá certo. Olha o rolê que tem que dar. É mais fácil eu abrir uma... Abrir por aqui por baixo. Vamos abrir aqui, ó. Assim. E aí eu cancelo isso aqui, ó. Senão eles vão ficar vindo por dentro da base.
soterrado de novo. Peguei bem na transição dos... Olha isso. Vai ficar soterrado outra vez. Quer apostar? Ou vai ser empurrado? Deixa eu ver. Ó, ó. Foi empurrado. Pronto. Agora com isso eu cancelo essa transferência do bloco adiabático pra cá. Cancelo não, mas diminuo muito. A palavra certa é diminuir. Não é cancelar. Pra cancelar é só isolante. Ou três camadas. Se eu não me engano, três camadas também é a mesma coisa que zero. Três camadas de bloco adiabático. De qualquer bloco adiabático. Qualquer material. Escaldando, hein? Vocês não estão entrando aqui não, né? Ah, malditos. Deixa aqui, pronto. Eles que lutem. Aí esse lado de cá eu só vou isolar, tá? Esse lado de cá eu só vou isolar. Isso aqui tudo vai virar areia em algum momento. Escaldando? Ah, não. Não, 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 não. Parou, parou. Parou. Pode parar com essas diagonal maluca aí. Vocês estão malucos. Aí vocês estão de sacanagem mesmo. Aí, obrigado. Fechou aí pra mim. Obrigado. Agora sim. Aí, melhorou. Alguém levou o carvulho pra lá? Será que eu deixei alguém preso? Quebrando lá a escada? Acho que sim, né? Ó, preso. Deixei dois presos, na verdade. Cavar aqui. Mijando gelo. O outro também, ó. Aqui, gente, alguém vem escavar aqui. Realmente, a tarefa de escavar sumiu, ó. Se eu clico aqui com o direito, ela aparece e eu posso cancelar. Mas quando eu cancelo, ela não volta. Mas some daí, seu Zés. Desmonta aqui alguém, por gentileza. Pronto. Aí, pronto. Perderam o acesso pra cá. Agora é só com traje. Aí o duplicante consegue pegar aqui e fazer a volta aqui por baixo. Pronto. Deixa eu já colocar a galera pra descansar na maca. Quem tá, quem tá machucado... É, acima de 85% já perde velocidade de movimento. Ó, João Vitor e Leonardo Mello. Os dois que estavam lá dentro do magma nadando. Você, você. Tá tudo mijado aqui, o meu hospital improvisado, pô. Respeita meu hospital. E essa água aqui, hein? Tem mais gelo aqui no chão? Areia. É, só tem areia agora. Tá dando como lotado. Seis criaturas. 68? É o que eu fiz aqui? Eu aumentei pra cá 4, né? Ô, cacete, mano. Eu fiz errado aqui. Vamos fechar aqui em cima. Só que eu não consigo tirar esses blocos aqui depois, né? Pronto, dessa forma eu consigo. Falha no engano aí no, na contagem. Ixi, Thiago morrendo de fome, tímpano estourado. 4 quilos. Por que tem... Olha isso aqui que aconteceu aqui de oxigênio poluído das garrafinhas aqui, ó. Absurdo, mano. Tá produzindo mais oxigênio do que a célula. Por isso que eles estão com o tímpano estourado o tempo todo. Achei. Eu preciso retirar essas garrafas daqui de água poluída e somar com a outra. Nossa, ainda tá em 37 graus ainda a água aqui, ó. Começou a ficar laranja agora. Por que que não tá tirando o ovo daqui? Ah, faltou um, né? Carregador, que é o dos ovos. Poxa, eu não coloquei saída de ovos. Tô parado aqui, ó, o crescimento. Vai aqui. Putz. Esse aqui não alcança lá. Vou aumentar aqui, ó. Tem que pôr uma saída de ovos. É... Aqui. E aqui, dessa forma. O bicho botando ovo aí, igual galinha. Logística. Pronto, eu posso fechar aqui. Vamos medir o tamanho que deu. Ai, caramba, 85. Ô, oh, droga, ainda medi errado. Vou mudar aqui então pra 7, né? Rasgar mortalha. Tá, vai fechar aqui em cima. Falha no engano. Aí ficou quantas criaturas aqui dentro? 82, porque não fechou ainda. Pera aí, deixa fechar. Fecha. Pronto. 6 criaturas, tá ótimo. Ainda falta uma ainda e tá todo mundo feliz agora. Aí. Aí os ovos estão já vindo de maneira automática pra cá, pra baixo. Essa galera aí me dando problema de estresse a essa hora, hein? Ô, maldita hora que eu abri aqui, né? Eles estão estourando os tímpanos aqui toda hora. Aí, ó, todo mundo tá subindo o estresse demais. Vamos ter que... Deixa eu pensar. É, agora não tá mais emitindo aqui oxigênio poluído porque entrou em pressão, né? Deixa eu colocar aqui um... Mais alguns pra ver se dá uma amenizada aqui. E o oxigênio também aumentou demais, ó.
Foi pra 4 quilos aqui. O que causou isso, né? Essa pressão toda aqui em cima aqui. É, vou até desligar essas células. Vamos desligar elas pra parar a produção de oxigênio por enquanto. Construção melted. Aqui, ó. Começou a descer lá o magma. Deu bom. Caramba, perdi o vulcão entrando em erupção aqui. Mas já chegou lá. Então todo aquele magma vai começar a cair aqui. E vai começar a aumentar essa temperatura. É, aqui era menos 150, já tá em menos 55. Ó. E essa água aqui, ó, tá a 68 graus. Ela vai ficar trocando temperatura aqui em volta. Em algum momento vai virar um grande piscinão isso aqui, né? Demora um pouquinho, mas sim, eita, que susto. Aí uma bolha d'água gigante aqui do nada. Em algum momento, tudo isso aqui vai derreter. Não tem como vencer, né? Porque não tem nada produzindo frio aqui. Né? Esse frio já tá aqui desde o começo da base. Então agora a gente vai começar essa condutividade, né? Vai começar a jogar o magma de lá de cima aqui embaixo. E ele vai trocar a temperatura. Tem 3 toneladas de rocha ígnea aqui, ó. A 1194 graus, ó. Então imagina o estrago que isso vai fazer aqui. Nessa área aqui. Só esse magma que caiu aqui até agora. Lembrando, né, que o gelo, ele tem metade do calor específico da água, tá? Só que quando esse gelo vira água, automaticamente ele dobra o calor específico. Tá, então é fácil você descongelar o gelo, entre aspas, é fácil, com magma. Só que a partir do momento que esse gelo vira água, aí o magma perde. Tá, aí o magma perde. Deixa eu remover isso aqui. Pra gente fechar a segunda camada. Assim. E essa escada também desce. É aqui. Mas não consegue construir, né? O cara veio aqui só pra tirar a torneirinha. Tá com raiva. Dormente. Agora ele tá 40 ciclos dormente. Beleza. Esquece. Deixa aí. Deixa rolar. Será que a gente poderia fazer também? A gente poderia aproveitar. Entrar pelo outro lado. E ligar um reator aqui. Entrar por esse lado aqui, ó. E ligar um reator do outro lado. Só ligar mesmo. Sem pretensão nenhuma de produção de energia. Só pra derreter o núcleo. Aqui eu teria que fazer a mesma coisa, né? Tem que montar aqui uma estrutura aqui pra essa... Bom, o que cair lá embaixo vai derreter. É que essa água aqui, se ela começar a cair lá, ela vai ficar toda hora resfriando e fazendo blocos de gelo de novo e eu vou ficar perdendo metade dela toda hora. E aí isso não é legal. Então vamos subir isso aqui até uma certa altura. É aqui igual eu fiz do lado de lá. E aí vamos construir o bitelão mais ou menos aqui no meio. Vamos ver onde é que é o meio aqui. O meio é tá a impressora, né? Ou não? Acho que não mais, né? Não, acho que é assim ainda. Não me parece que é mais não, viu? Parece que a impressora não fica mais no meio do mapa, não. Daqui até aqui deu... Daqui até o neutrônio. Na verdade, daqui até o canto preto ali do mapa ali deu 109. E desse outro lado aqui, não deu nem pra ver porque... Deu 129. Tá deslocada. Então... É 10 de... É pra cá. Reator de pesquisa é mais ou menos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... É mais ou menos aqui, ó. Sem muita firula. Colocar o bicho... Aqui, ó. Aqui. Tem que dar uma escavada até lá, né? Seria melhor eu entrar por aqui, então? Tecnicamente, o airlock já tá feito pra entrar. Eu acho que é mais fácil entrar por aqui do que lá, viu? Ó, o petróleo aqui já era, ó. Desse lado aqui praticamente zerou o petróleo. A gente pode aproveitar... Não. Aqui. Essa bolinha aqui de petróleo aqui a gente pode usar ela. Assim, ó. Aí vai ficar o airlock feito aqui. Dá até pra puxar mais um pra cá. E aí aqui já pode ser escada. Melhor ainda. Alguns blocos de malha. Essa vai ser minha maior vigarice. Pode puxar pra cá. Vou congelar, né? Aqui, né? Já congelou, na verdade. Olha, como é que passou? Como é que passou essa água salgada aqui, hein? Mr. M. Não faço ideia, mas passou. Tem jeito, né? Tem que tirar um pouquinho de material aqui. E aqui também, ó. Vai emitir uma radiação aqui, mas eu acho que não vai...
Ela vai longe, né? Ela vai mais ou menos até aqui a radiação dele. Mas tem um isolamento legal aqui de água. Que dá uma segurada boa na radiação. Tentar se aproveitar disso. Aí, tá vendo? Ó, o que aconteceu aqui com o petróleo. Perdi metade da massa dele. Aqui é vácuo, não tem condução. Esse cara aqui, pra funcionar... Ele só precisa do... Onde é que eu jogo? Fazer por aqui mesmo, ó. Puxar aqui, ó. É centrífuga de urânio. Uma só é o suficiente. Liga aqui. Logística. Um autocoletor. Um armazenador. Rapaz, não era pra essa água tá conseguindo cair aqui não, viu? Esse petróleo bruto aqui não tá com nada. Aí, tá de brincation, pô? Aí, o etanol deu uma segurada agora aqui no reg, ó. Eu tenho que escavar pra baixo aqui pra ter uma área de vazão, né? Pra começar a congelar aqui, ó. Vamos escavar aqui, ó. 4 de altura. Acho que aqui é o suficiente. Tá vazando ainda, mano. Aqui vai dar ruim, ó. Será que é isso aqui o problema? Pode ser que o problema seja isso aqui. É, acho que era isso mesmo. O duplicante vai acabar ficando preso aqui. Vamos ver só. Vai congelar. Deixa eu entrar por aqui também. Senão eles não vão alcançar lá em cima. Não consegue alcançar aqui pra escavar. Mano, não sei o que tá acontecendo, tá? Mas não era pra acontecer isso aqui. Era pro petróleo conseguir segurar. Olha lá, ó. Ah, é o gás. É o gás, pô. Ok. Vai fazer o quê, né? Que zona. Aqui é o urânio. Tem assento, né? Minério de urânio. Pode trazer pra cá. Tem uma quantidade relativamente boa já, né? De urânio. E aí eu posso até trocar. Depois que eu tiver urânio, eu posso trocar a receita aqui. Vai aparecer mais uma aqui pra mim, ó. E aí o urânio empobrecido que vai sair daqui... Pode pingar aqui mesmo. Ele que lute. Tá vazando muito, muito, muito. É por causa da bolha de oxigênio que tá passando aqui. Eu precisaria puxar. Acho que se eu abrir aqui resolve, ó. Quer ver? Ela vai ficar presa aqui, essa bolha. Se eu tivesse feito isso desde o começo, eu acho que não estaria tendo esse problema aqui. Olha isso. Aí, ó. Agora fica aqui, ó. Só que agora o petróleo vai escoar todo, né? Filha da mãe. É, vamos segurar esse petróleo. Um bloquinho aqui, ó. Esse aqui já era, né? Esse que tá do lado de cá já era. Era só ter feito isso aqui no começo, ó. É que a diagonal, ele troca lugar aqui, ó. É que ficou aqui. Vai congelar tudo de novo isso aqui. Puxa aqui pra cá. E daqui pra cá. Aqui eu coloco um... carregador de transporte. Virado pra cá. Esse carregador de transporte vai levar pra lá, pra baixo. Vai chegar até aqui. Eu vou arriscar deixar esse bicho ligado o tempo inteiro? Vou arriscar, claro. Só se vive uma vez. Pode deixar aqui assim. Um autocoletor. E fé. Porque a esperança é a única que morre. Liga aqui, ó. E pronto. É disso que eu tô falando. Será que deu uma resolvida lá na base? Vamos ver como é que tá lá a pressão. Depois de eu ter desligado o oxigênio, baixou pra 3, 2, tá bom. Melhorou, melhorou, melhorou. Aqui, ó, já deu uma amenizada já no oxigênio poluído agora. O negócio ficou feio aqui, mano. Já reestabiliza o estresse. Esse cabra aqui, ele podia estar fazendo o serviço dele se ele tivesse ligado na eletricidade, né? Dá pra pôr até mais um aqui, ó. Qualquer coisa eu tiro um desses aqui e coloco dois desodorizadores aqui no meio. Desodorizador aqui no meio. Cheirinho de limão. Aqui, ó. Pronto. Acho que isso resolve meu problema aqui do oxigênio poluído. O que tem na impressora? Ah, tá, é verdade. Eu tô esquecendo de um detalhe importantíssimo aqui, mano. Que eu tô... Toda hora aqui eu tô passando direto por esse detalhe. Eu preciso ir no outro planeta. Porque senão eu não vou ter pacu. Aqui a receita urânio. Enriquecido. Faltou uma ponte aqui, né? Próximo episódio, temos que ir no outro planeta. Nem que seja só pra olhar o pacu. E abrir aqui, ó. Tem que dar uma vazão. 4 pra cá. E 4 pra cá. E aí eu tenho que dar uma entrada de líquido aqui, né? Que senão... Fica impossível, Marcelo, trabalhar se você não der uma água aqui pra ele. Tem um monte de água aqui, ó. É só o isolar. Tem até a bomba aqui, ó, esperando pra puxar essa água. Mas eu vou fazer outra aqui. Vou colocar ela aqui. Eu acho que não vai pingar nada de errado aqui. Não, não vai. Vamos isolar essa área aqui. Eu preciso de um bloco, né, aqui.
É. Isola aqui pra não escorrer nada errado aqui. Pronto. Essa água aqui. Então vamos pegar ela por aqui. E trazer ela lá pra baixo. Tá alto aqui, né? Claro. Aqui alcança? Aqui alcança. Só no... Só na loucura, né? Aqui foi loucura total isso aqui. Isso aqui cancela. E isso aqui não existe. Vazando ali de novo, ó, gás, ó. Tá entrando um gás errado aqui. É aqui de novo, ó. É aqui de novo, mesma coisa. Pronto. Não para de cair líquido aqui embaixo. Eu devia ter levantado uma parede dos dois lados. Deixa eu até travar essa água aqui. Pra não ficar perdendo ela pro lado de lá. Vou perder acesso aqui, né? Se eu fechar 3 de altura. Faltou a ponte. E pronto, já temos a primeira loucura dessa DLC. Pelo menos do beta, né? A diferença de temperatura aqui é absurda. Absurda. A água tá 14 graus aqui, o gelo tá menos 150 aqui embaixo. Não tem condutividade nenhuma. Aqui, ó, o gelo aqui, ó, tá menos 150. Aí aqui é urânio, né? Vou priorizar essa construção. O vulcão lá esquece, né? O vulcão lá pode esquecer. E essa aqui também, ó. Vamos focar ali do lado de cá. 71 graus, tá no limite. Ah, mas a bomba é de aço já. No problems. E parece que o estresse voltou a baixar? Parece que sim. 94, voltou. Começou a baixar. Tá vendo? Só desligar as células, mas também aqui a pressão caiu pra caramba agora. Acho que dá pra ligar de novo, né? Tá vendo? Tá 1 kg a pressão aqui. Vou voltar a ligar elas de novo. 2 kg, vou colocar por enquanto. Quando tiver abaixo de 2 kg, pode ligar. Pra também não ficar tão baixa assim, né? Esse viveiro deu bonzão, hein? Esse aqui ficou legal. Quantos bichos tem aqui dentro aqui? Olha aí, eu tenho 36 mamute aqui. Se transformar tudo isso aí em carne, meu amigo. Acabou. Acabou o jogo. Aqui, ó. Quanto de pemmican eu tenho de carne seca? Já chegou a 600 mil calorias já. E eu nem tô fazendo esforço pra fazer essa carne seca. A gente já tem o suficiente aí já pra... Como não tem... como é que se diz? O fruto de seda no mapa, né? Pra fazer o barrotone, né? Que vai fruto de seda na receita dele. Beleza, não tem problema. A gente faz carne seca e bora. Improvisa. Ai, quebraram aqui, mano. Porra. Eu não sei se quebraram. Quebraram. Pera aí, gente. Para de mexer aqui. Tira o uso manual disso aqui. Não vou ficar o tempo inteiro. Quebrou aqui a cozinha. Alguém surtou. Aí saiu até suflê. Pera aí, eu tenho que fechar aqui primeiro. E deixar cair aqui o dióxido de carbono de novo, né? Cancela aqui. Nossa, o mais estranho é o resfriador aquático tá permitindo aqui nessas trocas de temperatura. Nossa, o alface veio pra cá. Tinha esquecido que eu tinha mandado trazer alface pra cá, porque não tinha no mapa. Que doideira. Aí tem que entrar dióxido de carbono aqui. Vou até desmontar aqui. Pra facilitar esse dióxido de carbono entrar aqui, que eu preciso de 2 aqui de dióxido de carbono. Já completa aqui. Bom, é isso. Com essa cena bonita, vamos finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Deixa eu desligar esse troço aqui. Pronto. Pra parar essa zona aqui. Aí, já deu. Só pra gente poder terminar isso aqui da maneira correta, né? Com a geladeira funcionando de novo. Numa dessa, perde tudo, tá? A sorte é que se manteve bem congelado. Tá daí, Zé? Deixa eu ver. Aí, ó. Dióxido de carbono. 90 gramas, acho que é o suficiente. Prontinho. Eu só perdi o cristal, né? Vou pegar outro. Prontinho. Permitir o uso manual. Ativar a estrutura de volta. Aí, resolvido. Agora sim, é isso. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Estresse voltou a dar uma subidinha. É o Eric, né? O Eric não é destrutivo não, né, Eric? O que o Eric é? Não, é rasga-mortalha. Tá bom. A gente se vê no próximo episódio. Valeu.
Falou! Watching it end.